Fala família, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo no canal. E no vídeo de hoje estaremos respondendo aos comentários dos inscritos. Tirando a dúvida do pessoal, né? Então, gente, desde já, se vocês não são inscritos no nosso canal ainda, se inscreva, deixe seu like, curte, comente, compartilha e nos siga no Instagram. E bora para perguntas. Referente ao vídeo, como chegamos em Itajaí? Aqui tem a Jonathan BR. O casal mais top de Itajaí, curtindo aqui a história de vocês. Muito obrigado, Jonathan. Obrigado, Jonathan. Um abração. Espero que esteja gostando aí do canal aí, e obrigado mesmo por ter curtido a gente aí, tá? Tudo de bom para ti, para tua família. Um abração. Roque Miranda. Boa tarde. Consigo algum contato de pessoa que possa alugar uma kitnet? Eu tenho um contato, viu, Roque? Me chama no Insta que eu passo para ti, tá? Só colocar aí arroba família da Chica. Manda mensagem lá para mim, que eu te passo esse contato. Essa pessoa ela tem quartos para alugar e kitnet também, tá? É uma localização boa, uma pessoa bem legal, bem top mesmo. E dá uma conversadinha com ela lá, que eu tenho certeza. Se ela tiver no momento, ela vai te falar. Se ela não tiver no momento, ela também vai te falar, tá? Mas me chama No no Insta. Insta, arroba a família da Chica, que eu te passo o contato dela. Jonatas, qual bairro não tem enchente e tem infraestrutura e é perto de tudo e bom? Qual bairro que não tem enchente? Tem bastante bairros aqui que não tem enchente, porque a enchente ela vai depender assim da localização e da altura da rua, né? Se for dependendo, pode ter um quarteirão que na rua de cima não pegue água, mas na rua de baixo já pegue. Ou no caso pode ter um quarteirão que somente uma pequena quadra com uma região de duas, três casas acabam enchendo de água. Na verdade, isso aí seria alagamento, né? Não enchente. Mas um bairro que não tem é enchente e ninguém ouve falar sobre esse tipo de assunto é o Costa Cavalcante, o bairro Cordeiros, Parte Alta e alguns lugares. Tem outros bairros aí, nem todos eles enchem por completo, tá, pessoal? São alguns pontos, algumas ruas que são um pouco mais baixas que enchem por completo. Ah, sobre a infraestrutura, todos os bairros aqui, eles têm praticamente um mini comércio, tá? Tem tudo, desde banco, supermercado, posto de gasolina, tudo que tu precisa tem nos bairros, tá? Todos os bairros aqui tem. Uns tem muita coisa e outros já tem pouco comércio. No caso do Santa Regina, que é um bairro novo, o comércio não é tão grande quanto o do São Vicente, quanto do Cordeiros, sabe? Então, mas todos os bairros aqui são bons, todos eles estão bem infraestruturados. Michele, você é top, sou sua vizinha. Nossa vizinha. Da onde que é? Da frente, de trás, do lado? Michele, já me chama no Insta e já me conta onde é que certinho você mora. Isso, E ela. começa, passa seu Insta pra ela aí. Isso. Gente, Passa teu Insta, mulher. meu Insta é Karina Guimarães, tá? E ela me chamou pra gente fazer uma feira. Quando eu tiver dinheiro, porque eu tô pobre, pobre, pobre. Aí nós vamos juntas. Então, a mãe chamou eu ir pra praia e deixar você. Não, aí é outra É pessoa. outra Já pessoa. confundi, gente. É que eu já me empolguei. Ana Paula de Souza falou assim: Karina, deixa ele ir e vamos só nós duas pra praia. Eu também acho uma boa ideia. Vou deixar ele ir com o Bernardo, porque o Bernardo me conta tudo que ele Não, faz. se for pra governada, não vou, eu vou E sozinho. vou eu e ela pra praia, nós duas juntas. Não, sozinho já não tá. É outra história. É, Henri Fernandes, alguma vez já inundou a sua casa? Essa casa que a gente mora aqui no bairro nunca inundou, tá? Até mesmo essa região aqui nossa aqui, mesmo sendo bem para trás do bairro, bem no final, também nunca teve inundação, pelo menos esses 5 anos que nós moramos aqui, tá? Lida, Lida, vamos lá. Boa noite. Vi hoje pela primeira vez esse vídeo. Amei ver o casal comentando sobre como foi o começo aí em Itajaí. Adorei a forma do marido brincando com a esposa. Dei muitas risadas. Obrigado, vocês são maravilhosos. Deus abençoe muito vocês. Obrigado, eu vou ver outros vídeos. Leda, muito obrigada por se inscrever no nosso canal. Seja bem-vinda à nossa família. Fico muito feliz que você esteja gostando. E veja se os outros vídeos vai dar muito mais risada, tá? Que o Juliano é só Deus na casa. Ah,
O Jonathan Maia pergunta se tem faculdade e quais sonhos. Tem bastante faculdade aqui, tá? A Univale, e várias Uni alguma coisa lá que eu não tô lembrado, mas tem muita mesmo, tá? Agora a pergunta referente à lavadora Consul 16 kg. Por que o painel de controle fica piscando? Comprei uma e não tô sabendo usar. Aí é contigo. Então é assim, ó. Se você botou a roupa dentro da máquina e você abriu a tampa e fechou, o painel fica piscando até você colocar o modo iniciar novamente. Agora, se você fez isso e não tá dando certo, aí a sua máquina tá com defeito. Nesse mesmo nicho, a Marcelo Ribeiro pergunta: Oi, na minha Consul, quando coloco a função roupas de bebê, ela dá um estalo sempre que o agitador começa a bater. Nas outras funções, não estala. Você reparou se a sua também dá um estalo quando está nessa função? Marcelo, né? Eu já ouvi uns estalos, sim. Não tô ouvindo estalo, não. Mas eu não sei se foi nessa função. Mas eu já ouvi Então, alguma coisa assim. sério, eu nunca reparei de estalo nenhum, para falar a verdade. E eu nunca usei essa função de bebê, mas eu vou usar ela para mim ver se estala também e eu comento com você se estalou ou não. Na próxima lavada de roupa tu já usa, tá? Pra nós responder ele. Ana Luísa Feitosa. Vocês são um casal, nota 10. Muito obrigada, Ana Obrigado, Luísa. Ana. Deus abençoe você, tá, minha querida? Andréa Valesca. Top demais essa praia. Verdade, muito boa. Boa, tava maravilhosa a água, né? Quentinha, quentinha. Pena que eu não fui preparada. É bom no verão, tá? Porque no frio, no, nos outros, nos Nas outros. outras datas, assim, Não, outras não, né? estações. Nas outras estações Sonhos. é uma pedra de gelo, Deus me livre. Aline Lima, kkkk. Meu marido olha várias vezes. Nossa, eu apareci no Google agora. Meu marido olha várias vezes e fechou o caminhão, igualzinho. Igualzinho aqui, viu, gente? É toda vez. Gente, mas Ele volta. é que eu já achei que eu tinha fechado e acabei esquecendo, tá? Lembra de um vídeo que tem em Brusque, Você das contas deixa... de É Brusque, que eu deixei verdade. aberto? O carro numa BR assim que poderiam ter levado até o carro, tá? E por isso que eu fico assim cismado. É porque ele é esquecido mesmo, gente. A gente fica conversando e acaba esquecendo, né? São coisas. Maria Costa. Opa, peraí. Olá, meus queridos. Que passeio legal. Eu amo essa praia. Foi a primeira praia quando fui aí. Muito legal. Se não conhece o Rio, venha conhecer as praias e também outros pontos turísticos. Amei o passeio de vocês. Que Deus abençoe toda a família. Fica com Deus. Beijos, abraços fortes no Bernardo. Muito obrigada, Maria Costa, por assistir. E um Obrigado, dia que eu Maria. tiver a oportunidade, se Deus quiser, eu vou sim conhecer o Rio. Nossa, eu vou querer andar em todos os lugares. Eu vou querer ir no Cristo Redentor, quero ir em Copacabana, quero ir em Ipanema, Quer no conhecer de ponta a Mercadão, no ponta. Mercadão. Gente, só conheço o Rio de Janeiro pela TV, Eu também. tá? Amo, acho lindo, fico assim encantado quando eu vejo vlog de pessoas que vai lá e mostra tudo. E é um sonho mesmo conhecer. Mais um dia, se Deus quiser, a gente vai lá conhecer Búzios. Ó, já tá querendo demais. Rico. Maria, muito obrigado que tu tenha gostado do nosso vídeo, tá? Fica com Deus, que Deus abençoe você e toda a sua família aí, tá Um bom? beijão. Beijos. Esse aqui, pergunta referente à compra do mês de fevereiro de 2023. Gente, nesse vídeo aqui, eu fiz um. Aí eu comecei a tirar sarro dela lá, sabe? Porque ela usa uns papéis. Digamos assim, papel higiênico, sabe para que serve, né? Mas ela sempre acaba usando, às vezes, quando acaba o papel toalha, né? Linda, gente. Quem não usou roupa Então, toalha? aí a Viviane comentou, né? Tu não caga, não? Opa! Tu não caga, não? Melhor papel toalha do que folha de Ah, é caderno. verdade, viu, gente? Porque olha, eu já usei folha de caderno, é duro, viu? Gente, eu prefiro lavar, né? Já passa, já toma um banho, já não tem esses problemas de. Olha, é melhor papel toalha. Papel de caderno é muito duro. Melhor lavar, eu acho. Adiele. Top família. Vou em Balneário com meu esposo e filha dia 31 do 3. Se estiverem por lá, vamos tomar suco. Amo Santa Catarina. Adiele. Adiele. 31 do 3. Gente, tem que ver no calendário que dia é esse, tá?
Porque nós vamos estar trabalhando. Com certeza, vamos estar trabalhando. Só, a gente só folga no domingo. Só. Se for no domingo, dia 31 do 3, nós aparece aí pra gente tomar um suco, sim. Com certeza. Mas se não for, fica pra próxima. É, Mara Maciel. Meu sonho, conhecer a praia e levar meus filhos. Deve ser mágico. Nossa. Mara. Que seu sonho se realize, se tá? Realize. Você traga seus filhos, porque eles vão ficar encantados. Vão, sim. E que Deus abençoe que vai dar tudo certo, tá? Pode ter certeza. É, Maicon Soares, motociclista. Morar na praia e não entrar no mar. Aquela carinha assim, né? E eu aqui nos 40 graus sem uma piscininha. Gente, mas acontece, quando você mora aqui, você já não tem mais tanto interesse, viu? Vai perdendo com o tempo. Vai perdendo. O interesse. É igual quem trabalha em pizzaria e come pizza todo dia, com o tempo você enjoa. E a piscininha, você sempre sabe que a água tá quentinha ali, tá de boa, né? Agora a água tá. Ah, mas ele tá até sem piscininha, ele nem tem piscininha aqui. Não, cuidado. Tadinho, tem. Pô, aí quebrou, ele deve ter que ir pro chuveiro. Mas assim, a água do mar, é... na época do verão... ela é tá gostosa de calor, entrar. Né? Ela é gostosa de entrar. Mas, gente, passou o verão, é muito frio, muito gelada. Frio. É muito gelada. É a mesma coisa se tu pegar uma garrafa da geladeira ali com gelo e jogar nas costas. Eu, hein? Tô fora. É, a Cássia Alves pergunta: estou na dúvida entre Floripa e Itajaí. Qual lugar é melhor? Cássia, sem dúvida eu vou te dizer que é Itajaí, tá? Porque Itajaí tem mais emprego. Uhum. É uma cidade que é... fácil de se locomover nela, de chegar em qualquer ponto da cidade, tem mais emprego, tem o aluguel é caro em todo lugar, né? Em Floripa também é claro, é caro, mas assim, questão de empregos já entre Florianópolis e Itajaí, praticamente, eu acredito que Itajaí ganha. Ricardo Spezia. Bom, gente, aqui o comentário do Ricardo aqui, vamos lá. É, essa área me parece ser um bairro onde tem um número maior de casas. Acho que para procurar uma kitnet não seria mais interessante em um bairro onde tem um número maior de prédios ou próximo à universidade? Sim, mas uma kitnet nessa localização é somente para uma pessoa, tá? E o valor dela vai ser bem alto também, tá? Seria barato se fosse somente um quarto, mas kitnet, uma que vai ser praticamente impossível, arrumar uma kitnet no centro e com um valor baixo. É bem alto e bem caro. A Fabiana pergunta: oi, qual bairro vocês moram? Pode me passar dicas, empresas, sou vendedora, caixa recepcionista. Então, Fabiana, a gente mora aqui no Santa Regina, tá? E sobre a vaga de vendedor e caixa, lá no centro tem bastante placa em muitas lojas que eu vi... que estão contratando. E uma dica que eu te passo, são dois sites, tá? É www.itajaionline.com.br. Ali é um site que tem bastante vagas de empregos. E na Dinâmica RH, que também tem vagas de emprego, tá? É, nos vídeos, eu sempre deixo os sites com as vagas. É só dar uma olhadinha nos vídeos aí que vai ter, tá? A Adiele. Adoro vocês, família. Continue, porque vocês vão longe. Amém, Adiele. Assim seja. Que assim seja. Agradecer muito o seu comentário. Fico muito feliz, tá, Adriele? Adiele. Adelaide Francisco Carvalho. Parabéns. Valeu. Amei vocês. E desejo muito sucesso, porque vocês merecem. Nota mil para vocês. Dá gosto de ver este canal. Com certeza, já são abençoados por Deus. Amém. Amém, Adiele. Muito obrigado pelo comentário, que Deus te abençoe também. Fico muito feliz que você tenha gostado do nosso canal, né? Do nosso conteúdo. E só gratidão por você estar aqui fazendo parte da nossa família. É, ela cumprimenta. Putz, que casal maravilhoso. Tô rindo pra caramba, vocês são ótimos. Que bom que você se diverte com a gente. Legal. Beijão. Beijos. É, o Trui. Sou nativo de Itajaí. Existem bicas para encher de água de graça. Verdade, tá, pessoal? Aqui tem bastante bicas que dá para você ir lá com o garrafão pegar, né? Nós demos uma parada, nós não buscamos mais, porque nós estamos morando agora no bairro mais afastado. Então fica um pouquinho mais longe. Então a gente acaba não querendo buscar água assim.
E por preguiça também, né? Aí ele complementa. No bairro Cidade Nova, loteamento Nilo Bittencourt e no bairro Murta, é tudo mais barato. Sim, pessoal, alguns lugares, sim, tem um comércio que tem. Você encontra bastante coisinhas baratas, tá? Por exemplo, o que eu posso falar, no bairro Cordeiros, tem um mercado lá, o chamado Verde Vale, ele fica ali no comecinho aí da entrada da Murta. É um mercado que a gente já foi lá bastante vezes, Sim, né? o preço lá é bem bom. O preço lá é bem bom, tem bastante coisa muito mais barata lá. Mas às vezes a gente acaba pegando um rumo e até esquece nesses lugarzinhos, assim, nesses mercadinhos assim, tá? E continuando, para quem deseja vir morar definitivo em Itajaí, um bairro que encontra lotes barato são São Roque, Itaipava, Loteamento Santa Regina. Verdade, pessoal. Esses bairros os bairros que você vai encontrar lotes mais barato aqui na cidade, tá? Com certeza. Em comparação aos bairros mais centrais, tá? Então, são lotes aí que no momento eu não sei como que tá o valor do mercado, tá? Mas com certeza são lotes mais baratos em comparação a outras localidades aqui da cidade. Tem muito emprego por aqui. Com certeza tem, verdade. Bastante. A cidade é quase toda plana. Perfeita, viu, gente? Bem diferente de Blumenau. Eu tava vendo os vídeos de um amigo nosso aqui de Blumenau. Eu não imaginava quanto que a cidade tem morro, viu? Meu Deus do Né? céu! E Itajaí, ó, é um tapete, comparando com Blumenau. Dá de ir de bicicleta para o trabalho tranquilamente. Sim, dá para usar a bicicleta aqui bem tranquilo, mas eu sempre foco, né? Muito cuidado, porque a cidade ela tem horários de pico. É uma cidade que as ruas são bem movimentadas, existe muito fluxo de caminhão. E às vezes tem muitos motoristas, assim, não vou te dizer todos, mas muitos imprudentes, que acabam não respeitando o ciclista e acontecendo o pior, né? Isso aí eu não quero que aconteça. Então, não quero que aconteça na vida de ninguém, na família de ninguém, não desejo isso para ninguém. Mas já tivemos muitos ocorridos aqui, referente a atropelamentos de bicicleta. Dá pra andar tranquilo, mas tem que ter muito cuidado, tá? Tem que prestar muita atenção. Os postos de saúde são muito bons. Sim, os postos de saúde são bons, né? Eles fazem os atendimentos, encaminhamento, né? Te dão guia para você ir para o SIS, para algum outro lugar se especializar no problema que você está procurando A a solução. solução. Porém, são demorados, né, pessoal? É como se fosse em todos os lugares, né? Todo lugar hoje é demorado. Hoje, Ah, ultimamente, é. até na Unimed está demorando Não, também, né? tudo Você demora hoje chega em ali, você dia. tem que esperar, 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 tá? Mas tirando a demorinha, o resultado mesmo que tem que ser do problema é resolvido sim, eles são bons. E ele complementa também falando que em Navegantes fica do lado e é mais barato. Realmente, em Navegantes fica do ladinho aqui de Itajaí, né? Como ele diz aqui, é 500 metros de rio para cruzar, tem um ferry boat que funciona ali dia e noite. E chega a ser mais perto Navegantes. Presta atenção, gente. Chega a ser até mais perto do que nós aqui de Santa Regina, Verdade. tá? Isso Porque, mesmo. se você atravessa o ferryboat de Navegantes a Itajaí, em menos de 2 minutos tu tá em Itajaí. E em 2 minutos nós conseguimos chegar aqui no começo do bairro. Não mesmo. Então, Navegantes é uma opção boa, boa mesmo, tá? E Navegantes aí eu aconselho vocês dar uma olhadinha lá no canal do Cider Deu Dani. Ela só fala de Navegantes ali, e ali vocês vão ficar por dentro tudo de Navegantes, tá? Vamos lá dar uma passadinha no canal dela que vocês vão ver. Vocês têm noção de como tudo é perto, realmente. Esse bairro, todos, não dão 10 quilômetros do centro e da praia. Gente, se for comparar a localização dos nossos bairros até a praia, são próximos, né? Nós aqui do Santa Regina, a gente é para ir para as praias da Penha, é um pulinho para ir para Navegantes. Para ir para o centro de Itajaí, para as praias de Itajaí, é muito próxima, né? Se você for se comparar com Floripa, porque Floripa você mora num local, mas a praia ela fica do outro lado Da da cidade. cidade. Mesmo sendo uma ilha, mas você não tem acesso à praia ali, você tem que andar para caramba para ir para o outro lado da praia, para chegar nas praias, né? Em Floripa. Então, essa é uma ótima opção aqui em Itajaí. E ele deseja a todos, né? Boa sorte, Deus abençoe.
Trui, obrigado pelo comentário. Tenho certeza que esse comentário aqui que tu fez aqui, as pessoas que tiveram acesso a ele, vai esclarecer a dúvida de todos. E esses que não tiveram acesso, a gente está passando agora para que as pessoas... Pela sua palavra, a gente consiga esclarecer e explicar melhor para as pessoas que estão querendo vir para cá, tá? Isso. E Alessandro Cruz. Boa dica, mano. Estou planejando ir morar em Itajaí. Estou se organizando. Em qualquer momento, chego por aí. Valeu. Alessandro Cruz, seja bem-vindo, tá? Se organiza financeiramente quando você para você chegar aqui. E é isso aí, cara. Organização é tudo, tá? Uma boa organização não vai passar dificuldade e aí você vai ver como a cidade é boa. Marisa Miller. Oi, casal. Moro na Inglaterra e tenho casa aí, em Itajaí. E minha mãe e irmã moram aí no Costa Cavalcante. Tive aí em dezembro e janeiro. E tive muito aí nessa verdureira. Eu amei. Nosso Brasil é muito caro, mas tem muitas coisas lindas e maravilhosas como diversidades de frutas, verduras e muita comida boa. Nosso Brasil só precisa ter bons governantes. Sigo vocês sempre, só fico por dentro do que está acontecendo na nossa cidade. Sigo vocês sempre. Só assim fico por dentro do que está acontecendo na nossa cidade. Abraço, Deus abençoe vocês. Olha, eu tô chique, tá bem. Tô na Inglaterra. Marilza. Um beijo, meu amor, pra ti. É uma felicidade muito grande, tá? Em poder compartilhar com você, né? Um pouquinho da nossa vida aí. E tá levando também informações pra você aí. E esse assunto aqui sobre governantes, é melhor a gente nem comentar. Deixa quieto. Seguimos focado naquele objetivo nosso. E assustado e espantado, às vezes com certos ajustes absurdos, mas torcemos para que sempre ele diminua. Sim. E esperamos que o pior não aconteça, né? E pedimos a Deus que abençoe a cabeça de quem está lá no comando. Então, gente, esses foram os comentários que nós podemos responder. Eu já vou deixar um coração aqui para mim não me perder. Gente, desculpe as outras pessoas que a gente não falou o nome. Tem muita coisa aqui, É pessoal. muita gente, senão vai ficar um vídeo muito comprido. E assim, a gente se vocês gostar, a gente faz um outro também, né? Ah, Falando com sim, vocês. fazemos. Acho que é até melhor, né? Porque a gente já vê cara a cara. Porque eu gosto de falar esse negócio de olhando já na cara da pessoa, já. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar nosso vídeo, nós respondendo o que nós conseguimos hoje. Se vocês gostarem, a gente volta mais uma vez respondendo vocês, mandando beijos. E espero. É isso aí, né, gente? Até o próximo vídeo e. Beijos! Tchau! Tchau! Essa empolgação para dar o um tchau para as pessoas, Você não né? queria participar? Não quer mais? Até o próximo vídeo, pessoal. Fiquem com Deus. Tchau!